Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e essa é a nossa primeira, the very first, aula teórica de EET005, Sistemas Digitais para Engenharia de Telecomunicações. Inclusive aqui também estamos com algum probleminha aqui na marcação da aula, que aqui é a aula de número 1 aqui. Hoje é o dia 2 de outubro de 2024. Neste momento são 13 horas e 25 minutos. Deixa eu só ver aqui. Vocês receberam um e-mail, né? Eu mandei um e-mail para vocês, vocês viram lá, né? Então já estão a par aí dos acontecimentos, então vamos lá. Vamos começar aqui com o conteúdo. Essa aula aqui está sendo gravada porque... Primeira aula é bom gravar, porque muita gente perde, e aqui é um conteúdo fundamental aqui, essencial aqui. Então, quem perder esse conteúdo aqui realmente está em desvantagem, então vamos lá. Vamos ver aqui, falar sobre o básico de sistemas de numeração, né? Então, né, vocês aprenderam ali na escola, né, que a numeração é feita pelos símbolos, né, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, esses daqui são apenas desenhos, tá? A gente chama de símbolos ou signos, né, que representam aí as quantidades, que é o que a gente usa em sistema de numeração decimal. Mas não precisava ser assim. Cadê minha garrafinha d'água? Ué. Ué. Eu deixei a minha bolsa aqui. Sem água não dá, né? Então, mas não precisava ser assim, tá? Outros povos aí usavam outros sistemas de numeração. Então, teve o sistema de numeração de 60 símbolos usados pelos babilônios. Primeiramente pelos sumérios. Né? Lá na Caldeia, lá, na época de Abraão, lá, os caras usavam um sistema de numeração de 60 símbolos. E era bem interessante, era bem fácil, porque você usava os dedos da mão. Né? Então, com os dedos da mão, você conseguia fazer os 60 símbolos ali. Era bem interessante. Então, era usado pelos trabalhadores, porque não tinha papel. Né? Como é que se ia expressar a numeração assim? Então, era bem interessante. E também existiu outros tipos de numeração, e lá por volta de 2800 a.C., os antigos chineses, não são os de hoje, tá? Mudou, né? Mas eles tinham... Vamos chegando aí, pessoal, vamos entrando. Então, eles inventaram um sistema de numeração binário, tá? Então, o sistema de numeração binário, ele é realmente muito antigo, ele é de 2800 a.C. Tá? E os resquícios que a gente tem do sistema de numeração binário é o que hoje eles chamam de I Ching, tá? Mas na época era outra coisa, tá? Não era isso naquela época, mas era numeração binária. Tá? Então, é algo realmente muito antigo mesmo. Então, na numeração binária, nós temos só dois dígitos aqui, 0 e 1, dois signos, 0 e 1. Ok, mas você não precisa colocar ele em binário, pode ser qualquer outro sistema de numeração, pode ser ternário. Então, o sistema ternário é 0, 1, 2. Está dando para chegar aí, né? Ok? Aí você pode colocar um sistema de numeração ternário, que é 0, 1, 2, 3, por exemplo. Tá? E aí vai, o quanto você quiser. Só que agora, como nós estamos trabalhando com vários sistemas de numeração, então, nós temos que fazer uma indicação, né? Então, nós usamos aqui sufixos, tá? Então, aqui, ó, nós usamos aqui, ó, subscrito para indicar a base. Tá ruim de digitar aqui porque... A base aqui do microfone que está bem na frente aqui. Está ruim aqui. Viu? Então, mas por que você tem que colocar isso aqui? Que é para você saber qual é a base que você está usando. Agora, na maioria dos casos, não precisa da base porque já é autoexplicativo, já é intuitivo, tá? Mas pelo menos no começo a gente tem que usar essa indicação. Quando é decimal, a gente não precisa indicar. Tá? Então, aqui vamos escrever aqui. Ó, quando é decimal... não precisa indicar, porque a base padrão. É a base padrão. Agora, vai ter aplicações onde o padrão é binário. Por exemplo, mais para frente, vocês vão ter aquela matéria de redes de computadores.
Lá você vai ter o endereço da MAC, o endereço da NET, subnet, a máscara de rede. Então, ali, você bate o olho, você já vê ali que é hexadecimal. Entendeu? Então, tem aplicações onde o padrão é binário e não precisa especificar. Vai ter aplicações onde o padrão é hexadecimal, não precisa especificar. Tá, mas aqui, como estamos começando, aqui vamos sempre especificar, tá? A não ser o decimal, tá? O decimal você não precisa especificar. Inclusive, a gente só usa a base decimal por causa dos cinco dedos em cada mão, tá? Mas a base decimal é muito ruim, tá? Inclusive, uma curiosidade, existem vários achados arqueológicos que mostram que em um passado remoto as pessoas tinham seis dedos em cada mão, tá? Tanto é que nos textos mais antigos não há nenhuma menção à base 10, a cinco dedos na mão, tá? Agora lá no livro dos reis de Israel, lá o rei Davi, lá fala que tinha lá um gigante que tinha seis dedos em cada mão, em cada pé, e isso daí foi se acabando com o tempo, foi havendo uma mudança genética, mas ainda hoje há pessoas que nascem assim, com seis dedos. Então existe esse gene aí que é remissivo, né? Está se acabando. Mas assim, a base 12 seria bem melhor do que a base 10. A base 10 realmente é muito ruim. Mas é o que a gente usa aqui. Então, vamos chegando aí, pessoal. Vamos entrando. Sistemas digitais. Puxa uma cadeira aí. Então, o nosso cérebro opera. Falou, até mais. Então, o nosso cérebro opera nessa base, na base decimal. Então, é difícil você reeducar o seu cérebro para mudar de base. Ok? E tem que ser subscrito aqui, ó, para que você não confunda com o próprio número, né? Senão você confunde. Ok? Então, aqui, ó, por exemplo, nós podemos indicar aqui, ó, o número aqui, ó, é 56 aqui, ó, na base 10. Aqui é meio chato de colocar aqui. Deixa eu deitar aqui, página inicial. Deixa eu travar aqui. Aqui. Ó, na base 10 aqui, ó. Eu posso ter 101 aqui, ó. Na base 2. Aqui, ó, por exemplo. Eu posso ter. Vamos pegar aqui. Aqui, ó, vamos ver aqui. 102 aqui, ó, na base 3. E eu posso ter também aqui a base 16, que é muito usada. A base 16 aqui, ó, vamos colocar aqui 110A, por exemplo, aqui, ó, na base 16. Opa, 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 autocompletar aqui, atrapalhando aqui. Ok? Peraí, tem uma janelinha irritante aqui. Joia? Agora, nem sempre você pode colocar esse subscrito. Imagina que você está mandando uma mensagem pelo WhatsApp, por exemplo. Entendeu? Ou torpedo. Ninguém mais usa torpedo hoje, né? Mas você não tem formatação. Não é hipertexto. É texto simples. Você não tem como colocar em subscrito. Como é que você pode fazer isso aqui, ó? Você pode colocar. Aqui, peraí. Não é tão bom, tá? É apenas assim. É um quebra-galho, tá? Como quebra-galho, só que. Peraí, eu não estou conseguindo deixar o espaço aqui, peraí. Maldito Word, aqui com essa inteligência artificial dele aqui, ele inferniza a nossa vida aqui. Eu posso colocar aqui 56, aqui, ó. 56, aqui, ó, entre parênteses, 10 aqui, ó. Mas não é tão bom, tá? Não é tão assim, não é tão usual. Pode ser que a pessoa não entenda. Entendeu? Aqui, ó, posso colocar aqui, ó, 101 aqui. 101 na base 2. Agora aqui eu posso colocar aqui 102. 102 aqui na base 3. E aqui eu posso colocar. Aliás, eu falei errado aqui, tá? Eu já vou corrigir aqui, ó, 10A na base 16 aqui, ó. Não é tão bom, ok? Agora, algumas bases possuem nomes próprios. Então, aqui, ó, vamos colocar aqui, ó. Aqui, ó. Bases com siglas binário, que é o B, octal, que é o O, decimal,
que é o D, D minúsculo aqui, né? E hexadecimal, que é o H. Então, são as únicas bases que permitem que você use a letrinha para indicar. Ok? Então, ó, esse 56 aqui, ó, eu posso chamar aqui ó, de 56 aqui é D. Aqui, ó, esse 101 aqui, ó, é 101B de binário, só que é minúsculo, tá? Tem que ser minúsculo aqui. Não pode ser maiúsculo, não, tá? Porque se for maiúsculo, confunde com os dígitos hexadecimais. Agora, aqui não, ó, aqui ó, é 102, aqui, ó, é, aqui eu não posso pôr T de ternário, não, tá? Então, aqui ó, eu tenho que colocar aqui ó, o 3 mesmo aqui. Ó. Agora, aqui ó, é 10A. É, opa! 10A é, H de hexadecimal. Ok? Agora, pessoal, como é que é a pronúncia disso daqui? Então, isso daqui ó, é sim. É, 56. Pessoal, é, eu sei que isso daqui ó, está errado com relação à nova forma ortográfica de 1996, tá? Mas é de propósito, tá? Porque eu não concordo com essa mudança ortográfica que houve aí, tá? Piorou demais a língua portuguesa, tá? Então, eu estou pondo da forma como eu aprendi, tá? É, 50 com trema aqui. Mesmo sabendo que essa nova reforma ortográfica aboliu isso aí. É, vamos ver aqui. Agora, isso daqui, pessoal, não é 101, não, tá? Porque o nome cento é só para decimal. Você não pode falar cento para binário. Então, isso daqui é 101 binário. É assim que você pronuncia. Vamos reduzir aqui, ó. Pronto. É 101 binário. Aqui agora bagunçou tudo aqui, hein? Agora isso daqui ó, é 2, 0. Por que ficou 2 aqui? Era 1 aqui, mas tudo bem, então vamos trocar aqui. É 2, 0, 2 ternário. Eu vou abreviar aqui porque não vai caber aqui. Ah, agora isso daqui vai ser o quê? É 1, 0, A, hexadecimal. Ok? Hã? Não, porque aqui é pronúncia, tá? Como eu estou falando da pronúncia, entendeu? Aqui é minúsculo, tá? Mas agora aqui é o símbolo, então aqui é o maiúsculo, ok? Joia? É apenas como você fala, ok? Então você não pode falar 10, por exemplo, em hexadecimal, só que isso aqui não é 10A ou 100A. Você não pode falar isso, ok? Joia, beleza? Deixa eu beber minha água aqui. Deixa eu só fazer uma pequena pausa aqui. Vendo aqui, eu fico fazendo pausas na gravação aqui para evitar de travar aqui, estourar o buffer, mas vamos lá. Deixa eu ver, então, já falamos aqui sobre isso daqui, a numeração, ok. Agora, aqui, ó, vamos ver como é que a gente forma aqui os números. Vamos aqui colocar numa outra página. Quebrar página. Formação dos números. Então, aqui ó, é um número é formado por um ou mais numerais. Então, cada numeral é um signo, tá? E cada numeral preenche uma casa. Casa no sentido de encaixar. Lá, casamento, né? Encaixou, encaixe perfeito, entendeu? Então, aqui, ó, cada casa possui uma ponderação, um valor aí. O número é formado por uma soma de uma série de parcelas. Então, é semelhante à série de Taylor. A série de Taylor é o que define a senoide, por exemplo. Né? E série de Fourier também é o que define harmônicos. Né? Então, você tem a série de Maclaurin também, né? Por meio do qual você descobre o valor do número π, por exemplo. Né? Então, existem várias séries aí. Então, você tem a somatória de parcelas. Então, aqui também é a mesma coisa. Joia?
Então você tem aqui uma somatória de parcelas. Aqui. A parcela. Aqui é a casa, né? A casa da direita é a menos significativa. A casa da esquerda é a mais significativa. Inclusive, uma curiosidade, tá? Demorou muito para atribuírem esses símbolos aqui, ó, para os números. Aqui, ó, demorou muito. Inclusive, esses números aqui, ó, eles foram trazidos lá da alquimia, da bruxaria e tal. Foi de lá que veio esses símbolos aí. Tá? E isso daqui é recente, foi lá por volta do século... Deixa eu ver, século VI, eu acho, século VII. Mais de 1.000 anos atrás, só que se você pensar em toda a humanidade, é recente, entendeu? E antes disso, era tudo expresso verbalmente mesmo. Então, você expressava os números por extenso, entendeu? Tanto é que no alfabeto árabe, hebraico, chinês, não tem representação de números, não tem símbolos para números. Então, é algo bem recente mesmo. Vamos ver aqui. Onde é que está aqui? Então, todos esses símbolos aqui, ó, eles têm um significado lá na bruxaria, lá na alquimia. Lá, o zero, por exemplo, é o Ouroboros. O um aqui é a seta para cima, lá indicando a gnose e tal. É uma loucura isso, né? O oito aqui, ó, é o infinito aqui, né? É a cobra invertida lá, né? É uma doideira, tá? Isso aqui, a origem aqui. Inclusive, parece que o 4, né? O 4 parece que era o símbolo de Lúcifer, né? Uma doideira, tá? Infelizmente, é o que tem, né, pessoal? A gente não pode escolher, né? É o que tem, né? Mas a gente não está fazendo essa interpretação aqui. Então, aqui, ó, você tem a casa da esquerda, que é a mais significativa. Deixa eu ver aqui. Tinha alguma coisa que eu queria falar aqui antes, mas... ok. Eu precisava falar alguma coisa... E eu acabei esquecendo, que eu estava com essa coisa na cabeça agora, mas me fugiu. Em algum momento eu vou lembrar, a gente volta aqui, tá? Então eu vou ter que pular o que eu queria falar agora aqui, porque eu esqueci. Mas vamos lá, aqui. Ah, sim, aqui, a ponderação de cada casa é definida por meio de uma potência da base. Ok? A base que você está adotando. Ok? Então, se for decimal, é potência de 10. Se for binário, é potência de 2. Então, vamos ver aqui, ó, um exemplo. Exemplo 1. Aqui, ó, é 2024. Né, aqui, ó. Então, A, aqui, ó, a nossa variável, né? É 2024 na base 10, né, decimal aqui, ó. Então, como é que esse número aqui ele é formado, ele é definido? Então, aqui, ó, vamos lá. Então, aqui, ó, 2000. Então, A é igual. Aqui, então, vamos colocar aqui, ó, exemplo 1. Então, pessoal, a gente começa bem do básico para ir chegando em locais mais sofisticados. Então, compensa olhar com atenção para isso que é bem básico, porque depois não vai ficar tão básico assim, não. Tá? Vai ficar bem ácido. Então, ó, 2024, ele é o quê? Ele é 2000 mais 0 mais 20 mais 4. Pessoal, tá vendo aqui, ó, que aqui eu coloquei 0 aqui, ó, porque daqui para frente a gente não vai mais eliminar os zeros à esquerda. A gente não pode eliminar. Tá? Então, os alunos erram muito isso daqui, tá? Você eliminar os zeros à esquerda. Em decimal, a gente acaba não se importando, mas tem que colocar para você indicar quantas são as casas que você está analisando. Por exemplo, você vê lá no, na embalagem do leite, lá está escrito 1.000 ml. Só que 1.000 ml são diferentes de 1 litro. Por quê? Porque se você coloca 1 litro, você não especifica se a próxima casa fracionária tem precisão ou não o suficiente. Agora, quando você coloca 1.000 ml, você está dizendo que você tem 4 casas de precisão.
Então, é mil, mais ou menos, algum milésimo lá, entendeu? Agora, um litro não. Um litro pode ser mais ou menos ali, um décimo de litro, por exemplo, entendeu? Então, para indicar a precisão, você coloca 1000 mL. Então, aqui também, tá? Aqui, ó, para indicar que é um número aqui, ó, de três dígitos aqui, ok? Então, aqui, ó, A é o quê? É, esse 2000 é duas vezes 1000, ok? Agora, mais aqui, é 0 vezes 100, mais 2 vezes 10, mais 4 vezes 1. Tudo bem aqui, pessoal? Vamos lá, então? Então, aqui, inclusive, tá, existem vários outros métodos de ensino. Tem método de ensino que usa o ábaco, por exemplo, né? Lá na China, Bangladesh, Laos, Singapura, eles usam um outro método de ensino de matemática que é bem interessante. É por isso que os orientais lá, mesmo em países miseráveis, lá passando fome, os caras são muito bons em matemática, porque eles usam um outro método. Então, lá, primeiro eles aprendem isso daqui, a ponderação, a potência de cada casa. Primeiro eles aprendem isso, para depois aprender a formar os números. Então, eles aprendem de uma forma invertida. E parece que tem um rendimento melhor. Né? Porque aqui no Ocidente parece que não está funcionando muito bem. Né? Até o QI está diminuindo. Né? Tem pesquisas mostrando que o QI está diminuindo, né? Aqui no Ocidente. Né? Não está funcionando muito bem. Né? Mas, então, aqui eu tenho duas vezes... aqui, ó, 10... elevado a quanto? Elevado a 3 aqui, né? Vamos lá, aqui. 10 elevado a 3. Mais 0 vezes 10 elevado a 2, né? Mais 2 vezes 10 elevado a 1. Cadê aqui? Mais 4 vezes 10 elevado a 0. Ok, pessoal? Então, essa é a regra de formação para esses números aqui. E uma coisa que é interessante observar, não precisava ser tudo aqui, ó, na base 10. Vai lá na minha apostila, lá no site, que tem um capítulo que eu falo sobre bases híbridas. Aquilo é uma doideira, tá? Porque aqui, ó, você podia ter aqui, ó, o segundo dígito na base 9, por exemplo. Nada impediria. Poderia, funcionaria. E lá eu mostro que funciona. Tá? Só que, para numeração, a gente não usa muito isso. A gente não usa muito, mas, para contadores, isso pode ser útil. Tá? Para contagens. Por exemplo, você parou para pensar que o nosso sistema de horas é assim? Então, você tem um sistema de base 60 para os segundos, base 60 para os minutos, base 24 para as horas, por exemplo. Então, é um sistema de contagem híbrida. Você tem bases diferentes ali para cada grandeza. Então, contadores híbridos são usados. Entendeu? Então, eu coloquei lá na apostila, tá? Mas, para a quantidade, não é usado. Agora aqui a gente pode ver, então, agora aqui outras situações. Tá? Agora, aqui, ó, vamos ver, então, para o binário. Aqui, ó. Só que, para o binário, vamos ver aqui, peraí. Vamos ver aqui, ó, potências de 2. Então, pessoal, ajuda bastante você decorar essas potências, tá? Ajuda bastante. Até porque em concurso público não pode usar calculadora. Tá? Se você não decorar essas potências, num concurso público você vai perder muito tempo. Entendeu? Você vai perder um tempo precioso ali. E vai perder competitividade. Então, quanto mais potências você puder decorar, melhor. Tá? Isso vai te ajudar bastante aí no trabalho. Então, eu decorei até a potência 12. De 0 a 12, então, são 13 potências que eu decorei. Mas tem aluno que decorou mais potências, tá? Tanto melhor.
Mas, então, aqui, ó, essas 13 potências, começando indo de 0 a 12, seria 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096. Ok? Agora, tem a outra lá próxima, que é a base 13, né? 8.100 e tal, né? Mas essa aí eu tenho dificuldade para decorar. Mas se você puder decorar, melhor. Tá? Porque é uma vantagem enorme, tá? Para você fazer exercício e tal. E concurso público é hexadecimal, binário e decimal. É o que cai. Então, tem que ser bom nessas bases aí. Ok? Então, aqui, ó, vamos escrever aqui. Ó. Então, as potências de 2, aqui ó, nós temos 1... 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096. Ok? Joia? Então, aqui, ó, vamos ver então aqui, ó, um exemplo aqui, ó, exemplo 2. Exemplo 2. Aqui ó, o número B, aqui. Vamos pegar aqui ó, o número binário. Então, ó, vamos começar com 1 aqui. Ó. Agora, aqui, ó, falem aí ó, os próximos dígitos, 0 ou 1. Falem aí. Falem aí, 0 ou 1. Vamos lá, pessoal. 0, vai. Alguém já teve coragem, vai, prossiga. Vamos lá, para ficar autêntico. Então, vamos por apontamento, vai, 0 ou 1? 1, o do fundo ali, 0 ou 1? 1, você... 0. Segunda rodada, vai, 0 ou 1? Oi? 1, você... Oi? 0, você... 0, né? Pronto, binário aqui, ó. Então, vamos usar essa mesma progressão aqui, ó, que nós temos aqui, ó. Ok? Então, vamos lá. Então, vamos lá, aqui, ó. Vamos ver aqui. Então, B vai ser... aqui, vamos. Esse parênteses não é obrigatório, mas ajuda bastante. Tá? Recomendo tá, usar esses parênteses aqui. Então, aqui, ó, uma vezes... Ah, pessoal, olha aqui, ó, uma dica para os iniciantes aqui, ó, não confiar na memória, tá? Não confiar na memória. Então, ó, coloque aqui em cima, aqui, ó, uma colinha aqui, ó. Coloque aqui o valor aqui da potência aqui, ó. Então aqui é 0, 1, não sei até onde vai, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos ver aqui, até que número que vai aqui. Ficou meio desalinhado aqui, né? Mas então, começa com a potência 7 aqui, ok? Então faça isso daqui, pelo menos no começo, tá? Que é para dar uma ajudada. É como, por exemplo, quando... Oi? Tá... são 8 isso aí. Vai de 0 a 7, 8, exatamente. Eu falei 7, né? São 8. Então, olha só, não tenha medo de fazer essas coisas para ajudar. É como a pessoa que está aprendendo a dirigir, por exemplo. Então, a pessoa coloca aqueles adesivos no retrovisor ali, que é para ajudar a fazer baliza. Não queira dar uma desperta, falar, não, meu pai nunca usou isso, eu não vou usar também. Não, você vai raspar a roda na guia e vai ser reprovado lá no exame. Ok? Então, tenha humildade, tá? Então você está começando agora, use desses artifícios para não errar. E também uma outra dica, tá? Para os iniciantes, não omita os zeros, não omita os zeros, tá? Então, não seja orgulhoso, tá? Faça de maneira metódica, faça como o professor está ensinando aqui. É incrível, sabe, como tem alunos que obtém notas baixas, até tira zero mesmo nas atividades, porque o cara quer inventar. Entendeu? Ele faz uma coisa que eu nunca expliquei em sala de aula. Entendeu? O cara acha que está podendo. Ok, pode até ser, mas se você acha que está podendo, então garanta-se. Então, você tem que se garantir. Então, se você acha que você está em condições de ensinar o professor, ótimo, perfeito, que bom. Mas, então, assuma a responsabilidade. Se tirar zero, não reclame depois. Entendeu? Porque acontece muito isso. Né? Inclusive, lá, a lista dos 7 pecados capitais, qual é o primeiro deles? É a soberba. É o primeiro da lista. Entendeu? Então, não seja você picado pelo mosquitinho da soberba. Tá?
siga esse procedimento aqui para não errar. Tá? Então, não queira omitir os zeros. Porque você viu um engenheiro indo direto, mas o engenheiro, pô, o cara tem habilidade. Então, o engenheiro que tem habilidade vai falar assim, ah, isso daqui vai ser 4 mais 16 mais 32 mais 64. Então, vai na calculadora, 64 mais 16 mais 16 mais 8. Foi diretão lá, entendeu? Foi na calculadora, já resolveu aqui. Você não vai querer fazer assim, porque você não é um engenheiro que tem 10 anos de experiência. Tá? Ok? Então, ó, faça aqui, ó, passo a passo. Tá? Vamos lá. Aqui, ó. Então, aqui é 1 vezes 2 elevado a 7. Vamos ajeitar aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Inclusive, vocês já tiveram aquela matéria de metodologia científica? Já tiveram, né? Lá o professor ensinou a fazer referências bibliográficas, ensinou? Ensinou, né? Para que, que servem as referências bibliográficas? Para você mostrar que você não está inventando a roda. O que você está dizendo tem pertinência, entendeu? Em relação aos que vieram antes. Então, isso daí é um sinal de humildade. Então, as referências bibliográficas são um sinal de humildade. Você está amparado no que fizeram antes de você. Entendeu? Como, por exemplo, na igreja, eles falam assim que o Papa ele não é autônomo. Por quê? Porque ele não pode desfazer o que fizeram antes. Então, os papas que vieram antes dele têm prevalência em relação a ele. Então, a palavra do Papa anterior prevalece em relação ao Papa que vem depois. Então, ele não pode desfazer isso. Então, por quê? Porque é uma questão de humildade. Você está pautado no que veio antes de você. Assim age a ciência. Entendeu? Você está pautado no que veio antes de você. Ok? Então, aqui também, tá? Paute-se no que a gente faz aqui em sala de aula. Tá? Porque é inacreditável como eu vejo a soberba. O professor fala para fazer de um jeito, o aluno faz de um outro jeito e erra, se ferra. Entendeu? Às vezes, o cara é bom, entendeu? Porque tem aluno nosso aqui que já é técnico, né? Tem aluno nosso que fez curso técnico, então o cara já entende do assunto. Aí tudo bem, ele se garante, né? Tudo bem. Vamos lá. Então aqui, ó, aqui vai ser 0. 0 vezes 2 elevado a 6, mais 1 vezes 2 elevado a 5, mais 1 vezes 2 elevado a 4, mais 0 vezes 2 elevado a 3, mais 1 vez 2 elevado a 2, mais 0 vezes 2 elevado a 1, mais 0 vezes 2 elevado a 0. Aí você fala assim, professor, mas a calculadora faz isso. Tá, mas o concurso público vai permitir que você use calculadora? Aquela prova numa empresa privada lá, vai permitir que você use calculadora? Provavelmente não, né? Então, tem que saber fazer isso daqui na mão. Ok? Vamos ver aqui. Agora, aqui, ó, vamos colocar aquelas potências lá. Então, 2 elevado a 7, está naquela listinha lá, né? 128. Vamos colocar aqui. 128. 2 elevado a 6, 64. 2 elevado a 5, 32. 2 elevado a 4, 16. Opa! 16. 2 elevado a 3, 8. 2 elevado a 2, 4. 2 elevado a 1, 2. 2 elevado a 0, 1. Inclusive, no nosso site, eu coloquei lá dois links de páginas na internet que fazem conversão de qualquer base para qualquer outra base. Tá? Só que nós queríamos colocar aqui no site da UFSJ, aquele conversor de código. Nós queríamos colocar. Então, se tiver alguém que saiba programar para a web, acho que é SQL, não é? Ou Java, não sei. É SQL, não é? Acho que tem várias linguagens para JavaScript, né? Então,
É JavaScript, né? Então, eu nunca programei para www, mas se tiver alguém que saiba, procure a gente, tá? Porque a gente quer colocar isso aqui no site da escola. E isso daqui vai ser bacana para você também, né? Porque o seu nome aparece lá, pode ser render um TCC, um IC aí, vai enriquecer o seu currículo, ok? E também porque nós queremos colocar mais coisas que não tem naqueles sites lá. Então, por isso que também estamos precisando aqui de pessoas para trabalhar. Sabe que nós estamos aqui com uma falta de verba horrível, tá? Porque houve um corte aí. Então, lá nos laboratórios tem cadeiras desmontando, sabe, né? E não tem reposição, tá? Mas o insumo que está mais faltando aqui na escola é gente querendo trabalhar. Porque projetos de pesquisa nós temos aos montes, mas cadê gente para trabalhar? Não tem, a gente não acha gente. Então, seres humanos para trabalhar é o bem mais escasso nesse ambiente aqui, mais disputado aqui entre os professores. Mas vamos lá. Então, agora aqui, ó, vamos fazer essa continha aqui. Então, também, ó, não omita os zeros, tá? Para evitar confusão aqui. Vamos lá. Então, uma vezes 128? 128. É, 0 vezes 64? Zero, né? Agora, pessoal, eu não iludo ninguém, tá? Quem quiser trabalhar comigo vai ter que trabalhar, tá? Porque tem professor aí que eu sei, tá? Que faz sozinho a pesquisa e põe o nome do aluno porque o professor quer o ponto no Haddock, lá na progressão. Tem isso aqui também, tá? Mas eu não faço isso não, tá? Eu não sou desses, tá? Então, quem quiser trabalhar comigo vai ter que meter a mão na massa mesmo, tá? Eu tenho vários projetos de pesquisa, tá? Mas o cara vai ter que trabalhar. Eu já falo isso antes, entendeu? Para não perder tempo, porque tem gente que começa a trabalhar comigo, entendeu? Aí vê que eu não vou ficar fazendo nada por eu mesmo, aí o cara abandona a pesquisa, entendeu? Então, eu estou procurando gente que queira arregaçar a manga da camisa para trabalhar mesmo, entendeu? É esse tipo de gente que eu estou procurando. Ok? Então, para que eu não perca meu tempo, também eu já falo isso logo de cara, entendeu? Para dar uma filtrada aí, entendeu? Vamos lá aqui, ó, vamos tirando aqui, né? Então, onde é 1 é a potência, onde é 0 é 0 aqui, ó. Então, se vocês perceberam que isso daqui é uma seleção das potências, porque onde for 0 é porque eu eliminei aquela potência lá. Então, aqui está a minha série, aqui, ó. Onde é 0 é porque eu eliminei aquela potência. Aquela potência não está, ela não faz parte aqui. Então, agora. Vamos aqui, ó, tentar fazer de cabeça para combater o Alzheimer. Aqui, ó. Aqui, ó. 4 mais 6, 10. Mais 2, 12. Mais 8, 20, né? Então, aqui é 0 e vai 2, né? 1 mais 2, 3. Mais 3, 6. Mais 12, 18, né? Então, aqui é. Se alguém tiver calculadora, confere por gentileza se é 180 mesmo aqui. 180 decimal. Deixa eu beber minha água aqui. Opa, não funciona aqui o CAPS. Aqui. Deixa eu beber minha água aqui. Joia, né? Então, pessoal, essa é a forma como a gente converte um número de binário para decimal. Ok? E pessoal, e também na indústria é bom ter isso daqui. Imagine que você trabalha numa grande empresa, na Gerdau, por exemplo. Se você está na sua salinha confortável, com ar-condicionado, suquinho do lado, né? Aí chamam lá para você fazer uma inspeção numa máquina lá. Tá lá longe, então você tem que andar lá a pé, lá umas 2 quadras. Aí você chega lá, 5 minutos de caminhada. Aí tem lá um visor lá com um número binário, por exemplo. Aí você esqueceu a calculadora, o celular lá na sua mesa. Pô, você vai voltar lá 5 minutos para ir lá, 5 minutos para voltar, vai gastar 10 minutos com isso? Então, quando você menos pensa no dia a dia como engenheiro, você precisa saber fazer uma conversão dessa de cabeça, tá? Então, vale a pena treinar isso daí. Vamos lá. Agora, vamos ver aqui um outro exemplo. Exemplo 3. Exemplo 3. Meu, que ruim, né? Mal começou o semestre,
Não dá nem tempo do aluno respirar, né? Já tem tudo isso daqui, já, logo de início, né? É. Incrível, né? O cara chega no campus, já é um tapa na cara, já, né? Incrível, né? Essa é a forma como a gente diz dá as boas-vindas aos alunos, né? Socando matéria aqui, logo no primeiro dia. Vamos colocar aqui, ó, um número ternário aqui, ó. Vamos lá, então aqui é número ternário. Então, o número ternário aqui, ó, ele tem os dígitos signos 0, 1 e 2. Né? Então, vamos lá aqui. Ó, fala um dígito ternário. 2. Um dígito ternário. 1, você? 3 não pode. Vai de 0 a 2. 2. Segunda rodada, segundo round. 0. 0, 1, tá bom. Agora aqui não tem calculadora aqui, tá? O site lá faz para você essa continha aqui, tá? Mas então, vamos lá, vamos ver como é que a gente faz essa conta aqui. É a mesma ideia. Opa, eu achei que o Ctrl-C tivesse funcionado. Então, aqui, ó, isso aqui é duas vezes aqui. Perdão? Oi? Desculpa? Ah, sim, é. Ah, é. Aqui. Vamos ver aqui. Não, é aqui. Pronto, isso. Mas vamos lá, vamos ver aqui. Deixa eu só fazer aqui um macetezinho aqui para ganhar tempo aqui, ó. Pronto. Tirar aqui. Vamos lá. Mas aqui eu esqueci de colocar aqui a potência, né? Então aqui é 3 elevado a 7. Ah, sim, obrigado. Aqui estava pegando o outro ali. Tem que pegar 2 aqui para funcionar aqui. Deixa eu só colocar aqui por motivo de preguiça. Já vou dar um paste aqui. Aqui. Aí vai reduzindo ali. Né? Então aqui. Lembre-se, tá? Começa sempre do zero, tá? O bit menos significativo aqui. O dígito, né, menos significativo aqui é zero. 2. 3 e 4. Ok. Então, agora aqui são essas potências. Vamos dar aqui o Ctrl-C. Cadê o home aqui? Deixa eu fazer uma pausa aqui na gravação. Aqui, peraí. Inclusive, uma dica para vocês, tá, que usam informática. Quando você tem um software de gravação em tempo real, como está aqui, por exemplo, o arquivo vai aumentando. Só que acontece, às vezes, o HDD ou SSD não acompanha a geração do arquivo. Então, a stream, aqui, a gravação aqui, vai gerando um arquivo maior do que pode ser gravado. Então, ele vai pondo na memória RAM. E aí acontece, uma hora essa memória RAM pode estourar. E aí dá o crash, trava o software. E você pode perder o arquivo que você fez. Então, como esse notebook é antigo, tem só 8 GB de memória aqui, então, o que eu faço? Eu dou um stop na gravação. Porque ao dar o stop, ele para de gravar e ele esvazia a memória. Transfere para o SSD aqui, para o arquivo. Aí quando eu reinicio a gravação, já está com o buffer zerado. Entendeu? É uma forma de evitar esse tipo de crash quando você tem uma máquina antiga. Então, lá em casa eu coloquei 24 GB de memória, para não ter esse problema. Mas aqui não dá, né? O notebook é antigo, não tem mais... como é que chama? DIM? Memória DIM 3, eu acho. Não fabrica mais. Não tem, então não tem como expandir. Vamos ver aqui. Mas vamos lá. Então, aqui, ó, 3 elevado a 0 aqui, ó, é 1, né? 3 elevado a 1 também bem fácil, né? 3, né? 3 elevado a 2, 9, né? Bem fácil. 3 elevado a 3, 27. Bem fácil. 3 elevado a 4, também bem fácil, né? 81. Pessoal, você tem que ter essa habilidade matemática para se livrar de situações difíceis. Por exemplo, ó, quanto que é 3 elevado a 4? Ah, eu não sei de cor. Mas 3 elevado a 4 é 3 elevado a 2 vezes 3 elevado a 2. Porque 2 mais 2, 4.
3 vezes 2 é 9. Ah, então é 9 vezes 9, que é 81. Okay? Então tem umas malandragens para você resolver fácil aqui, tá? 3 elevado a 5, eu não decorei, tá? Mas é só multiplicar 81 por 3. Então, 1 vezes 3, 3. 8 vezes 3, 24. Então, 243 aqui, né? Joia? Tudo bem. Está aqui. Então, agora, vamos aqui fazer aqui a conta. Aqui, ó. Vamos fazer de trás para frente aqui. Ó. Então, aqui é 1 vezes 1, 1 aqui, né? Quando é 0, é mais fácil, né? Porque aqui já é 0. Aqui também é 0. Aqui, 2 vezes 27, 2 vezes 14, 2 vezes 4, 5, então é 54. Aqui, 81. E aqui, então, aqui... então, 2, 3, 6. Opa! Aqui, ó, 2 vezes 3, 6. 2, 4, 8. 2, 2, 4. Não teve nenhum carregamento aqui. Pronto. Vamos fazer aqui um exercicinho para o Alzheimer? Aqui? Vamos lá. Pessoal, tem vários exercícios para o Alzheimer, tá? Porque dizem que o Alzheimer ele começa aos 24 anos de idade. Começa o Alzheimer. A questão é que ele é exponencial. Então, no começo, você não vai percebendo isso daí. Entendeu? E quando você começa a perceber o Alzheimer, ele já está bem avançado. Então você vai começar a tratar desde cedo. Então, fazer continhas assim de cabeça é um ótimo treinamento. Tá? Palavras cruzadas, por exemplo, mas também cubo mágico, por exemplo. São coisas assim que... aqueles puzzles de pecinha que montam um quadro, por exemplo. São tudo técnicas para você combater o Alzheimer. Então, por exemplo, um exercício físico. Qual é o exercício físico que faz bem para a saúde? Se for de resistência, você tem que suar a camisa molhada. Se for de fortalecimento, é aquele que depois do treinamento você está com tudo queimando. Entendeu? Então o desconforto é o sinal de que está fazendo efeito. Então, para o cérebro, para você saber que você está combatendo o Alzheimer, é aquele exercício que depois você está com dor de cabeça, está com a cabeça cansada. Entendeu? Então, você está mantendo o seu cérebro sempre jovem. Ok? Então, vamos lá aqui. Ó. Vamos ver aqui com os dígitos das unidades. Né? Então, 6 mais 1, 7. Mais 4, 13. Mais 1, 14. Vai 1. Agora aqui, 8 mais 1, 9. Mais 8, 17. Mais 5, 22. Então aqui é 2. Errei? Então, 6 mais 1, 7. Mais 4, 11, né? É 12. Viajei aqui, hein? Foi longe aqui. 8 mais 1, 9, mais 8, 17, mais 5, 22, mais 1, 23. Eu tô errando, não tem 1 aqui, 22, ó. Exatamente. Foi 2, né? 6 aqui, exatamente. Os caras estão bem aí de continha de cabeça, hein? Pronto, tá aqui. Agora, então vocês percebem que quanto maior a base... maior é a densidade numérica, maior a quantidade de informação que você passa por dígito. Então, o número fica mais denso, né? Ok? Agora, aqui, ó, o último aqui, nessa... Ah, sim, agora temos que ver aqui números hexadecimais. Aqui, ó, vamos colocar aqui. Números hexadecimais. Então, aqui, ó, nós temos aqui, ó, os signos aqui, ó, 0H, 1H, 2H, 3H, 4H, 5H, 6H, 7H, 8H, 9H, aqui é 9H, aqui é AH, BH, CH, DH, EH, FH. Então, como é que é aqui o equivalente em decimal? Vamos reduzir aqui o spacement. Aqui, espera aí. Vamos lá. Opa! Vai tudo de uma vez. Ele vai tudo de uma vez aqui. Vamos lá. Aqui, vamos tirar esse
espaçamento aqui, opções de espaçamento de linha. Aqui. Cadê aqui? Espera aí só um minutinho. Aqui é simples. Pronto, está aqui. Então, em decimal, seria aqui, ó, zero decimal, um decimal, opa, dois decimal, três decimal, quatro decimal, opa, D3 não, é 3D aqui. Cinco decimal, seis decimal, sete decimal. Opa, não está funcionando aqui, hein? Oito decimal. Pô, mas que porcaria, gente. Meu, e como está fervendo esse notebook aqui, viu? É desconfortável trabalhar com o teclado fervendo assim, viu? Nove decimal. Aqui é 10 decimal. 11 decimal. Aqui é 12 decimal. Aqui é 13 decimal. Aqui é 14 decimal. E aqui é 15 decimal. A gente tem que ser bastante enfático no ensinamento dessas coisas aqui, porque isso daqui é usado lá pelas outras matérias, lá em redes de computadores, áudio e vídeo, microprocessadores. Quando eu dava aula de microprocessadores, eu ficava horrorizado lá. Lá em microprocessadores, os caras não sabiam numeração hexadecimal, sabe? Então, eu sei que eu tenho que pegar pesado nesse assunto, porque senão os outros professores vão cobrar de mim, entendeu? Assim, ô professor, ô Macorélio, os caras, eles não sabem números hexadecimais. Como é que eles passaram a sua matéria? Então, eu tenho essa obrigação aqui de pegar pesado nisso daqui, porque vai prejudicar depois, sei lá. Agora, aqui, ó, como é que seria o binário equivalente? Olha só, eu tenho, ele vai até 15. Então, 15 aqui, com 4 bits, eu vou até 15 com 4 bits, 1, 1, 1. Então, aqui eu vou precisar de 4 bits. Ó. Então, aqui é uma sequência binária, aqui, ó, 0, 0, 0, 0, binário. Aqui, ó, é 0, 0, 0, 1, binário. Aqui é 0, 0, 1, 0, binário. Aqui é 0, 0, 1, 0, opa, 1, 0, 0, binário. Aqui é 0101 binário. Aqui, ó, opa, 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 tá errado aqui, ó. Aqui, ó. Corrigindo aqui, porque tem que dar isso aqui, né? Ó, esse número tem que dar isso daqui, ó. Então tem que ser aqui, ó, 1 mais 2, né? 1 mais 2 vai dar 3, né? Então aqui, ó, 01 aqui. Ah, agora sim. Ah, agora aqui é 0101 binário. Aqui 0, 1, 1, 0, binário, 4 mais 2, 6, né? Aqui é 0, 1, 1, 1, binário. Agora aqui é 1, 0, 0, binário. Aqui vai ser 1, 0, 0, 1, binário. Aqui vai ser 1, 0, 1, 0, binário. Agora aqui é 1, 0, 1, 1, binário. Se puder decorar esses números binários, é até melhor, viu? Porque a gente vai usar bastante esses números aqui. Espera aí. Espera aí, só um minutinho que aqui deu uma pequena bugada aqui. 1101 binário. 1110 binário. E aqui, 1111 binário. Ok? Tá aqui. Agora, aqui, ó, vamos lá, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, dígito. O que é um dígito, pessoal? É um numeral genérico para qualquer base. Ok? Então, aqui, ó, o que é o digital? Digital é aquilo que é contável. Então, vem de digital de dedo, né? Então, aqui, ó, é dedos, aqui, ó. Então, você pode contar. Então, por exemplo, 2,5. Você não pode contar com os dedos. Então, 2,5 seria um número analógico, tá? Ok? Embora a gente vá ver também números fracionários aqui, tá? A representação binária deles.
Mas então, digital aqui você pode contar com os dedos, tá? Seria basicamente isso, tá? Mas pode ser qualquer base. Agora, o que é o bit? Bit em inglês significa uma coisa que é muito pequena. Em português seria um farelo ou uma quirela. É, palavras em desuso, né? Mas é algo que é muito pequeno, como um átomo, por exemplo. Okay? Então, em português, em inglês, tem aquela expressão, é a little bit. É só um pouquinho. Just a little bit. Entendeu? Então, bit aqui, a gente usa aqui, ó, como sendo aqui, ó, um dígito. Dígito em um contexto de sistemas digitais. Pode ser binário, ternário, quaternário, etc. Então, esse, a gente fala de bit, esse bit aí não é de binário, não, tá? Não tem nada a ver com binário. Esse bit aí tem a ver com o nome em inglês, tá? Que é algo muito pequeno, tá? Esse nome bit vem de rebit, na verdade, né? Mas, então, você tem o bit ternário, não é trit. Eu já vi, tá? Eu já vi gente falando em trit. Por exemplo, esse sistema de código genético que a gente usa hoje, em DNA, eles copiaram lá o I Ching chinês, lá de 2800 a.C., que foi o primeiro código binário que existiu. Eles copiaram, foi um plágio mesmo. É um plágio, você tem lá os 64 códons lá. Entendeu? São os 6 bits, 2 elevado a 6, 64. Copiaram mesmo, é um plágio mesmo. Copiaram o Xing lá, tudo igual. Só que eles estão vendo que esse sistema binário para o DNA não é o ideal. Então, existem várias pesquisas hoje sobre análise de DNA usando o sistema ternário, que está mostrando até ser mais eficiente. Tá? E só que eu, olhando esses textos, eu vi lá, gente, o cara colocou trit. Puxa, não é trit, é bit mesmo, é bit ternário. Tá? Então, nunca fale trit, tá? Eu já vi trit na internet, mas não fale isso, tá? É feio, tá? É bit ternário, ok? Então, você tem o bit quaternário, ok? Agora, aqui, ó, você tem aqui, ó, o byte. Aqui não, aí o byte aqui, aqui ó, é uma palavra binária de 8 bits, ok? Então, é o que a gente chama de byte. Então, o byte é só binário mesmo, tá? Não existe byte ternário, não existe. Byte é só binário. A palavra byte vem do inglês. Na minha época, quando eu era criança, era o lei. Hoje nem existe, mas ninguém sabe o que significa isso, tá? Lei é um bocado, um punhado, entendeu? Então, o bit é uma pitada. Hoje também não existe mais essa palavra pitada, mas antigamente falavam, né? É só um pouquinho. Hã? É o pito, né, do cachimbo, né? No cachimbo, o pito é o cara fazer assim, ó, ele fazer assim que é para o fumo descer ali, né? Depois de queimado. Agora, o byte é uma mordida, um punhado, uma porção que você pegou ali. Ou como eles, os lacradores falam assim, é um excerto. Meu, acho tão feio falar isso. Excerto. O que é um excerto? Não, é uma extração. É uma porção do texto lá. Pô, é tão mais modesto falar assim, né? A minha citação aqui é uma porção da obra de tal fulano lá. É uma extração, é um extrato da obra tal. É muito mais modesto falar assim. Acho tão pedante falar um excerto, sabe? Pô, eu nunca ouvi essa palavra antes. Pô, inventaram agora essa palavra aí. Mas também, tudo que é byte, ok? Aqui, inclusive, pessoal, uma dica para quem vai escrever aqui. Coloque em itálico, tá? Quando é assim, tal, é palavra de outro idioma, tá? É do francês e tal, coloque em itálico. Ensinaram isso daqui na matéria de metodologia científica? Falaram para colocar em itálico? Falaram, né? Ah, no ensino médio já falam isso, né? Ok. Então, vamos lá, aqui... agora tem aqui um outro tipo, aqui, ó, que é o... Nibble. Que é o Nibble aqui? Essa aqui pouca gente sabe, mas é muito usado, viu? Muitíssimo usado. Então, isso daqui é uma palavra binária de 4 bits. Aqui.
Então, aqui, ó, vamos quebrar aqui a linha. Um byte, byte é formado por dois nibbles. Isso daqui é muito usado, pessoal, porque é um dígito hexadecimal. Aqui, ó, então vamos colocar aqui, um nibble. Nibble é um dígito hexadecimal. Então, para quem trabalha com memórias, ou até mesmo linguagem de programação, tá? Linguagem de programação usa isso aqui direto, tá? O C++, se não me engano, ele usa cerquinha, né, para indicar o número hexa, né? O Java, se não me engano, usa o X0, não é o X0 que ele usa para indicar o hexa? Porque o MPLAB lá de microprocessadores também usava o X0 no final para indicar que era hexadecimal. Cada linguagem tem uma forma diferente, tá, de expressar isso aqui. Então, o nibble é muito usado para quem trabalha com memórias, para quem trabalha com endereçamentos e para quem trabalha com programação. Tá? Então, ok. Então, está aqui. Então, vamos ver aqui. Ó. Exemplo. Cadê aqui? Exemplo 4. Vamos pegar aqui. Ah, aqui era para ser C de cebola, né? Para ir na sequência aqui. Olha só que distração aqui, né? Era para ser o C de cebola. Vamos lá, vamos descendo aqui. Então, agora exemplo 4. Vamos pegar aqui um hexadecimal. Só parar aqui a gravação aqui. Recomeçar. Porque o esvaziamento do buffer é bem rápido. É que a string é que ela manda muita informação que não dá tempo, entendeu? Mas. Hã? Ah, é. Tá fervendo aqui. Eu estou preocupado realmente. Vamos ver. Bom, mas ele tem um sensor, né? Antes de pifar, ele desliga já, né? Vamos torcer para funcionar, né, o sensor aqui, né? Sabe se você consegue botar 16 GB de RAM? Como é que é? Mas sabe se você consegue botar 16 GB de RAM? Não, sim, a placa me permite. Mas onde eu vou achar DDR3? DDR3, hoje você não acha mais. Então, ele tem dois slots que suportam, acho que, 8 GB. Mas não acha para comprar. Não acha. Eu pesquisei na internet, eu só achei importado. E é muito caro, sabe? Muito caro, acaba não valendo a pena. E memória, assim, é uma coisa que envelhece, sabe? Assim, depois você não acha mais, fica muito caro. Fica muito caro, é triste isso daí, sabe? É triste mesmo, não tem para comprar, viu? É uma pena. Até porque esse daqui é um notebook gamer, ele tem a placa integrada e a placa dedicada, tem duas placas de vídeo. Eu queria expandir, mas não dá a memória aqui. Vamos lá, então, aqui, vamos ver aqui o... Então, exemplo 4, aqui, vamos pegar aqui um número em hexadecimal. Aqui, vamos colocar um H aqui. Ó. Vamos lá. Então, falem aqui ó, os nibbles. Ó, os nibbles, ó, aqui, ó, eles vão aqui ó, de 0H até FH. Ok? Então, vamos lá. Falem aí os nibbles. Aí, F... Não, só um de cada vez. B, né? Ah, você falou BH, entendi, tá certo. 3. 5. Então tá bom já, tá bom. Ah, pessoal, eu tava me esquecendo, que bom que vocês lembraram aqui, ó. Aqui, ó. Voltou lá pro começo, aqui, ó. Aqui, ó. Numa situação de extrema necessidade, entendeu? Também é possível especificar a base por extenso. Também. Tá? Então, imagina aqui, ó, você está aqui, ó, vamos supor o seguinte, você está com dúvida que a pessoa não vai entender, por exemplo. Entendeu? Então, numa situação de extrema necessidade, você pode colocar assim, ó, aqui, ó, esse 56 aqui, você pode dizer como sendo 56, aqui, ó, decimal. Aqui, ó, 101 aqui, ó.
Cadê aqui? End. Você pode pôr aqui, ó, é binário. Você pode colocar aqui, ó, é 202, end, ternário. Então, pessoal, tudo você pode colocar por extenso, tá? É, o extenso permite tudo. Então, aqui, ó, é end aqui. É, aqui, opa, opa, Ctrl Z aqui, é hexadecimal. Então, também é permitido isso daqui, ok? É, colocar por extenso. É, o decimal permite tudo, tá? Eu não sei se vocês viram lá em metodologia científica sobre normas a respeito disso. Tá? Por exemplo, em um texto formal, todos os números vão por extenso, tá? Então, é um texto jurídico, por exemplo, todos os números são por extenso. As atas de assembleia aqui da escola, vocês podem acessar lá no site da escola. Elas são divulgadas lá. Vai lá para você ver. Tem lá o ano 2014, tudo por extenso. Não tem nenhum numeral lá dentro. A não ser a numeração das linhas. As linhas são numeradas, mas o corpo do texto é só número por extenso. Então, existem regras para isso. Tá? Por exemplo, pecados que o pessoal comete, por exemplo. Se for um texto matemático, ao mostrar os cálculos, aí sim você põe numerais lá. Mas jamais pode aparecer numeral em título de capítulo, por exemplo, ou tópico. Então, é um título de uma unidade, capítulo ou tópico, jamais pode ter numeral lá. Jamais. Em hipótese alguma. Numeral no nome da obra piorou, ainda mais. Jamais você pode iniciar um parágrafo ou uma oração com um número, com um numeral. Então, vai começar um parágrafo, tem lá o número 2 lá, pecado mortal. Ou então tem um ponto final, e depois do ponto final, no mesmo parágrafo, tem o número 2 lá, pecado mortal. Não pode, de forma alguma, fazer isso daí. É deselegante. Okay? Então, tem regras para isso daí. Por exemplo, você nunca pode começar um capítulo com uma figura, ou uma tabela, um organograma. Todo capítulo tem que começar obrigatoriamente por texto, por meio de texto, ok? Então, isso daqui são regras para quem vai fazer aí uma... como é que chama? Esqueci o nome lá. Monograma? Não é monograma. Esqueci o nome lá. O texto lá de uma tese, de uma dissertação, de um TCC. Como é que chama aquele texto lá, gente? Esqueci. O texto de um TCC, como é que chama lá? Terminando com grama. Me fugiu agora a palavra aqui. Gente, que cabeça. Mas vamos lá, então. Então, está aqui o nosso número hexadecimal. Então, aqui, ó, vamos colocar aqui, ó. Está aqui. Então, ok, vamos lá. Vamos seguir aqui a mesma estratégia. Então, aqui é o D de dado, né? Então, o D aqui vai ser aqui, ó, o F. Vamos colocar aqui, ó, o genérico aqui, ó, só para formar o modelo aqui, ó. Vezes 16 elevado a aqui alguma coisa aqui. Aqui, ó, vamos colocar aqui já a 3 aqui, né? 3 aqui. Vamos lá. Pessoal, a próxima aula vai ser na lousa, tá? Mas a primeira aula eu gosto de fazer aqui, gravado aqui, pensando naqueles que não comparecem. Então, aqui, ó, F, B, 3, 5. Agora aqui é 3, 2, 1 e 0 aqui. Só que, pessoal, tem um detalhe. Ó. Isso daqui, ó, é uma expressão de uma operação decimal que estamos fazendo aqui. Tá? Então, só que o F não é decimal, é hexadecimal. Então, tem que especificar aqui. Ó, H. Tem que colocar aqui. Ó. Ok? Agora, aqui não, né? Ó. O 3 não precisa, porque pode ser 3 decimal mesmo. Né? O 3 hexadecimal é igual ao 3 decimal. Então, aqui não é obrigatório. Se quiser colocar, pode colocar. Não está errado. Mas também pode omitir. Ok? Agora, vamos converter esses hexas para o equivalente ao decimal. Né? Então, o FH aqui
Ele é 15, né? Vamos lá, 15. Aqui o B é 11. Ah, também, pessoal, aqui nessa aula aqui, no projetor, ela fica mais lenta. Na lousa, a aula corre mais rápido. Tá? Então, isso aqui é até uma forma também de começar o curso em marcha lenta, entendeu? Mas a próxima aula que vai ser na lousa, aí flui bem mais rápido, ok? Vamos lá. Então, agora, aqui, ó, fazer as potências, né? Então, aqui vai ser 1, né? Aqui é 16. Aqui é 16 ao quadrado. Como é que você faz isso daqui? Ó? 16 e 2 elevado a 4. Então, é 2 elevado a 4 elevado a 2. 2 vezes 4, 8. Ah, então isso aqui é 2 elevado a 8. 2 elevado a 8 você decorou, é 256. Tá? Então, 256. Joia? Agora aqui, ó, aqui vai ferrar, né? Então, aqui, ó, 16 é 2 elevado a 4. 4 vezes 3, 12. Ah, mas 12 elevado a 12 você decorou também, né? 4.096. Tá? Então, aqui é 4.096. Por isso que é bom você decorar até 4.096. Joia? Agora, aqui não vai dar, tá, pessoal? Agora, aqui, eu não vou fazer de cabeça, não, tá? Então, peguem aí as calculadoras. Não, mas vamos devagar, vamos passo a passo. Inclusive, pessoal, façam os exercícios passo a passo. Sabe por quê? Porque, de repente, na resposta final, você errou. Mas o professor quer te dar nota. Então, ele vai ver lá as etapas que você fez corretamente para te dar a nota parcial. Se você já deu logo a resposta final e você errou, você apostou tudo ali. E errou, zerou. Então, por isso que é bom colocar tudo passo a passo. Bom, então, aqui é fácil, né? Aqui vai ser 5 mesmo, né? Aqui, ó. Aqui, 5. Aqui também, 3 vezes 16, 48, né? Aqui também ficou fácil, né? Agora, façam aí, pessoal, 11 vezes 256. Deixa eu beber minha água aqui. Viu? Já está fervendo essa água aqui, meu. Ela estava geladíssima aqui, sabe? Peguei ela do bebedouro aqui, geladinha. Já está super quente essa água aqui, meu. Incrível. Vamos lá, quanto que deu? Vocês falaram? 2.816. Vamos lá, agora aqui. 65.000. 1440. Está aqui. Então, dê uma conferida aí. Agora tem que fazer essa. Sessenta e quatro e 6.405 decimal. Já é um número aqui bem grande aqui. Ué, o CAPS aqui não está funcionando aqui. Agora aqui tem um macete aqui. Deixa eu pegar aqui a calculadora. Ah, tem erro aqui, hein? Vamos lá aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui a calculadora do Windows aqui. Só um minutinho, por gentileza. Espera aí. Ué, meu, como demorou para abrir a calculadora aqui? Quanto que dá aqui? 64 mil? É, dá para ir na calculadora aí também. É, a calculadora faz. Agora, aqui, ó, deixa eu só pegar aqui um detalhe. Aqui, ó, deixa eu pegar isso aqui. Ah, não. Aqui ele não vai aceitar por causa da potência. Espera aí. Aqui é vezes 1 aqui, né? Vezes 1. Ah, mas isso daqui, ó, deixa eu pegar aqui, ó, Ctrl C. Deixa eu mandar aqui para... continua dando diferença para vocês aí? Dá 9 mesmo, tá? Dá 9 mesmo. Aqui, ó, deixa eu pegar aqui a... Só que, minutinho, só que travou aqui para mim. Aqui, peraí. Deixa eu pegar aqui. Captura de tela, peraí. Captura de tela. Aqui. Olha só, deixa eu pegar aqui, ó.
Tá aparecendo a calculadora do Windows ali, ó. Tá, mas tá bem ruim ali para vocês aí, né? Mas aqui, olha só. Ó, aqui tá com a calculadora do Windows aqui, ó. Isso daqui, ó, é um macete. Aqui, ó. Finge que você está enxergando isso daqui, ó. Ó, depois que eu publicar o vídeo, vocês vão enxergar melhor, tá, ó. Aqui, ó, é o seguinte, aqui, ó, você pode pegar direto isso daqui, ó. Tá vendo essa parte aqui, ó, que tá marcada aqui em... Por que tá pequenininho? Pra... Ah, peraí, gente boa. Ele tá pequenininho aqui, ó, peraí, deixa eu dar um Ctrl F aqui. Ah, agora vai melhorar. Peraí, ah, agora melhorou, tava pequenininho ali. Olha lá, mas tá ruim de enxergar assim mesmo, né? Então, ó, aqui em cima eu coloquei já aquela somatória aqui direto, aqui, ó. Então você vai aqui, ó, na... No, aqui, ó, toda essa parte que está marcada aqui, ó, dá um Ctrl-C aqui e dá um Ctrl-V na calculadora do Windows, que ela já faz para você. Mas tem que ser no modo científico, tá? Não é no modo básico, não. Tá? Ela não funciona, tem que ser no científico. Já ganha tempo aí, ó. Ok? Mas a calculadora do Windows, ela já faz aqui, ó. Você tem que ir aqui, ó, no modo programador aqui, ó. Vai aqui, ó, no modo... Dá para enxergar aqui, ó? Que ruim que está aqui, né? Vai aqui, ó, no modo programador aqui, ó. E aqui, ó. Aí ela tem aqui, ó, é hexadecimal, decimal, octal e binário. Ok? A maioria dessas calculadoras científicas também faz, tá? É decimal, octal, binário e hexadecimal. Ok? Beleza. Agora vamos prosseguir aqui. Ó, agora são aqui, ó, 14 horas e 40 minutos, estamos no final da aula. Poderíamos terminar a aula aqui, só que não vamos terminar. Poderíamos terminar, mas não vamos terminar. Vamos prosseguir aqui. Então, a gente gosta de fazer essas maldades de vez em quando aí, né? Porque dá esperança. Oh, vai terminar a aula, né? A gente nutre a esperança de que vai terminar a aula mais cedo, mas não vai terminar mais cedo, não. Então, aqui, ó, números fracionários. Espera aí. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Tem a conversão contrária, tá? que é bacana mostrar, só que eu vou inverter a ordem, tá? Porque o professor tem que ter esse jogo de cintura. Tá? Então, na sequência lógica do assunto, agora a gente tinha que aprender a fazer a conversão contrária do número decimal para outra base. Mas não vai dar tempo. Então, pelo reloginho aqui, não vai dar tempo, então, para não ficar quebrado, eu vou inverter a ordem e eu vou passar agora os números fracionários, ok? Então, se você quer ser professor, tá, tenha essa habilidade para inverter alguma ordem na sequência didática para encaixar no horário, para não ficar quebrado, ok, o conteúdo. Números fracionários. Então, aqui, ó, vamos pegar aqui, ó, o número π, por exemplo, tá? Então, aqui, ó, inserir aqui, símbolo... Deixa eu procurar aqui o π. Cadê o π aqui, gente? Hã? Eu não achei aqui, deixa eu ver aqui. Cadê o π aqui? No símbolo aqui, né? Símbolo aqui, deixa eu ver. Aqui, achei. Aqui, ó. Aqui está. π é igual a 14, 15, né? 14, 15, né? Isso, né? Exatamente. Inclusive, esse nome π, ele vem de Python, tá? Porque o símbolo π aqui, ele representa a árvore da vida. E tem a serpente enrolada ali. A serpente que é Lúcifer, né? Pessoal, é tudo paganismo, tá? Tudo isso daqui veio do paganismo, tá? Então, a serpente é aquela serpente verde, que é a Piton. Inclusive, daí que veio o nome Pitágoras. Pitágoras não era o nome dele, entendeu? Aliás, provavelmente nunca existiu esse cara chamado Pitágoras. Existiu a sociedade esotérica secreta chamada Escola Pitagórica grega. E pitagórico por quê? Porque vem de Piton, que é a serpente verde lá do paraíso. Então, provavelmente Pitágoras, esse homem, nunca existiu. Entendeu? Provavelmente. Olha que loucura, hein, pessoal? Vocês sabiam dessas coisas aí, né? Que doideira, né? Vamos lá, então. Então, aqui, ó, pi, como é que vai ser aqui, ó? Vai ser 3
mais 0,1 mais 0,004 mais 0,001 mais 0,0005, por exemplo. Então, aqui, π vai ser o quê? 3 vezes... Cadê vezes 1? Mais... 1 vezes 0,1, mais 4 vezes 0,01, mais 1 vezes 0,001, mais 5 vezes 0,0001. Tudo bem? Agora aqui, vamos lá, vamos mandar para cá. Agora vamos colocar aqui as potências de 10. Opa! Vamos lá. 3 vezes 10 elevado a 1. Aqui é chato que você tem que ficar toda hora aqui colocando aqui o sobrescrito. Agora aqui é... perdão, aqui é 10 elevado a 0, né? Opa! 10 elevado a 0 aqui, né? Agora aqui é 1 vez 10 elevado a menos 1, né? Vamos lá. Agora aqui é 4 vezes 10 elevado a menos 2. Agora aqui é 1 vezes 10 elevado a menos 3. Mais 5 vezes 10 elevado a menos 4. 10 elevado a menos 4. Então, são potências negativas aqui. Aqui está... Pronto. Ok, então, é o mesmo princípio. Então, usando esse princípio aqui, dá para trabalhar também com números fracionários. Binários, por exemplo. Ok? Então, isso daqui era o exemplo... Deixa eu ver aqui. Exemplo 5, né? Vamos lá. Então, aqui é exemplo... Exemplo 5. Agora aqui vamos para o exemplo 6. 6. Pessoal, isso daqui, a calculadora do Windows, nenhuma calculadora faz isso daqui, tá? É por isso que nós precisamos de alunos para trabalhar nisso, tá? Porque eu queria colocar aqui na nossa página da escola o conversor que pega também fracionários aqui. Então, aqui, qual que é a letrinha aqui? Agora é o E de elefante. Vamos lá. E é igual. Vamos pegar aqui, ó, 0, vírgula. Agora aqui, para ir rápido, aqui, ó, 1, 0, 1. Aqui, ó. Vamos rápido, senão não dá tempo aqui. Ó. Então, como é que a gente faz isso daqui, pessoal? Então, aqui, ó, modo 1. Tem vários modos de fazer isso aqui, tá? Então, esse aqui é o modo mais básico, mas eu não acho o melhor deles. Tá? Tem outro modo que eu acho até mais interessante. Então, E, aqui, ó, é 1 vezes 10 elevado a menos 1. 10 não, né? 2, né? 2 aqui, né? Vamos lá. Aqui. Mais... Deixa eu ganhar tempo aqui, ó, fazendo Ctrl C, Ctrl V. Pronto. Então, aqui vai ser 0 vezes 2 elevado a menos 2, 1 vez aqui 2 elevado a menos 3. Tudo bem aqui, pessoal? Oh, vamos entrando aí, vamos chegando aí. Ó. Ah, tá, não, faz de novo aqui. Ó. Senta aí, ó. Senta aí. Faz de novo. Nunca é demais. Nunca é demais, senta aí. Vamos lá. Então, aqui, ó, vamos ver o que vai dar aqui. Ó. Então, ó, 2 a menos 1, né, é 0,5, né, que é 1 meio. Né? 2 elevado a menos 2 é 1 quarto. Né? 0,25. E 2 elevado a menos 3 é 1 oitavo. Né?
0,125, né? Tudo bem? Pessoal, eu não recomendo esse método aqui, tá? Ele é muito trabalhoso, tá? Tem métodos que são mais eficientes, tá? Então vamos lá, Ctrl-C, Ctrl-V. Então isso aqui vai dar meio mais zero mais 0,125. Inclusive, uma curiosidade, tá? Você falar 0,625 é algo que está consagrado. Todo mundo fala assim, tá? Mas a rigor mesmo, tá? No rigorismo matemático não era, tá? Porque 600 é a terceira casa positiva. Então seria 0,625 a rigor, tá? Mas todo mundo fala 0,625, tá? Então tudo bem. Mas apenas apresentei aqui a forma rigorosa de como pronunciar. Mas tem aqui, ó, um outro modo aqui, ó. Graças a Deus tem aqui, ó, o Ctrl-C, Ctrl-V. Aqui, ó, vamos ver aqui, modo 2 aqui, ó. No modo 2, pessoal, o que a gente faz aqui, ó? A gente põe aqui, ó, a potência aqui, tá? Então, aqui, ó, o que a gente vai fazer aqui nesse modo 2 aqui, ó? Aqui, ó, vai ser aqui, ó, é 1 sobre 2 elevado a primeira aqui, ó. Você põe potência positiva aqui, ó. Aqui vai ser 1 sobre 2 elevado a mais 2 aqui, ó. Oh, meu Deus, só está difícil aqui, hein? E aqui é 1 sobre 2 elevado a mais 3 aqui, ó. Também, tá certo, tá? Então aqui, ó, aqui vai ser... oh, meu Deus do céu, não estou conseguindo digitar aqui. Aqui vai ser o quê? É 1 meio, né? 1 meio... Aqui vai ser 1 quarto. E aqui vai ser 1 oitavo, né? 1 oitavo. Ok? Agora aqui, ó, a gente usa aquele método, né, de redução ao denominador comum, né? Então aqui, ó, como o máximo denominador é 8, então vai tudo para 8 aqui, né? Então aqui é 8, aqui vai para 2, 2 oitavos. Aqui é 8 também, né? Então aqui vai ser 4 oitavos, né? Beleza? Tranquilê, sossegadê. Então agora aqui, ó, dá para fazer a soma aqui, né? Eu posso colocar aqui, ó, o 8 aqui, ó, dividido em evidência aqui, né, ó. Então aqui, ó, eu trago para fora aqui, ó, divido por 8 aqui, ó. Então, ó, isso daqui, ó, cai fora. Isso aqui cai fora. E aqui cai fora, ó. Ok? Então dá para acompanhar aqui, pessoal? Pessoal, isso aqui é matemática básica. Vocês estão vendo integral, derivada, equação diferencial? Pô, isso aqui é matemática básica, ok? Agora aqui, ó, já dá para colocar aqui, né? Então aqui, ó, já dá para ir aqui direto, aqui, ó, 1 vezes 4, 4. Aqui é 0. E aqui é 1, né? Vamos lá. Então, aqui vai dar 5, né? Opa. Pera aí, calma. Não respire. Aqui estava errado, né? Aqui é 8, né? Aqui é 8. 8. Então, quanto dá 5 dividido por 8? Faz aí. 5 dividido por 8. Deixa eu beber minha água aqui. Quanto? Só que, pessoal, isso daqui, ó, já é a resposta, tá, ó. Isso aqui também, tá, ó. Olha só, se você puder colocar, se couber aqui, ó, tanto faz, eu aceito os dois, tá? Agora, se der dízima periódica, ou então, se você tiver que arredondar, aí é melhor pôr a fração. Então, se você não precisa arredondar, pode pôr os dois, tanto faz. Então, agora, se tiver que arredondar, aí é ruim. Porque vai ter um erro embutido. Então, se tiver que arredondar, ao invés de arredondar, coloque a fração. Ok? Joia? Agora, pessoal, você percebeu que aqui, ó, eu dividi por 8 aqui, ó? E 8 é quanto? 8 é 2 elevado a 3. E 3 é a quantidade de casas fracionadas aqui, né? Fracionárias aqui, ó.
Ah, então tem um macete que é o seguinte: trabalha como sendo o número inteiro e depois você divide pelas casas fracionárias. Então, e esse método, pessoal, eu não vi em lugar nenhum. Tá? Eu não vou ser arrogante de falar que eu inventei isso, porque esse assunto tem mais de 100 anos. Tá? Então, em 100 anos, com certeza, já pensaram nisso. Tá? Mas o que eu falo é, eu não vi em livro nenhum isso, nem em sites por aí. Tá? Então, eu acabei deduzindo eu mesmo. Então, não fui eu que inventei isso, mas eu tive que deduzir por mim mesmo, porque eu não vi em lugar nenhum isso aqui. Então, aqui, ó, o modo 3 aqui. Modo 3 aqui, ó. Então, aqui, ó, você faz o E linha aqui, ó. O E inteiro aqui, ó. I de inteiro, tá? Então, o E inteiro é isso aqui, ó. É 101 aqui, né? É 101. Cadê aqui? É 101 binário. 101 binário. Então, o E inteiro. Agora aqui é só fazer copy-paste aqui, ó, copiar, colar. Tá aqui, ó. Colar aqui. Tá aqui. Então, o E inteiro. Cadê aqui? E inteiro. Vai ser aqui, cadê aqui? 4 mais 0 mais 1. Então, o E inteiro é 5. Então, agora o E, agora aqui é N, aqui, ó, o número de bits, né, é igual a 3. Então, aqui, ó, 2 elevado a N, cadê aqui? Subscrito. 2 elevado a N é 2 elevado a 3. Deixa eu pegar aqui de uma vez aqui. Então, 2 elevado a 3 é 8, né? Ah, pessoal, uma dica também, tá? Se você for escrever um trabalho formal, uma tese de doutorado, uma dissertação de mestrado, uma monografia, lembrei o nome, lembra que ninguém me ajudou aqui? Por lembra que eu falei que trabalhava com grafia? Ninguém me ajudou. Monografia, pô. Uma monografia. Então, mas cada expressão tem só uma igualdade. Você não pode falar A igual a B que é igual a C. Não faça isso não, tá? É feio, tá? Não pode não. Então, aqui, ó, então 2 elevado a N é igual a 8. Então, o E inteiro é o E inteiro dividido por 2 elevado a N aqui, né? Ok? Então, isso aqui é regrinha aqui, ó. Então, E é igual ao E inteiro, que é quanto aqui? Ó? É 5, né? 5 dividido por 8, que é o que a gente tem lá. Então, E é igual a 0,625. Ok. Beleza. Agora, aqui, ó, vamos aqui para mais um exemplo para encerrar aqui na próxima aula. A gente vê o exemplo binário. Mas vamos fazer agora, seguindo essa estratégia aqui, tá? Oi? Não, é às 3h05 que termina. Temos 7 minutos. E em 7 minutos eu faço isso daqui. É só correr aqui. Vocês não me conhecem, meu. Eu fico aqui até o último segundinho de aula. Quando eu falar tchau, aqui é porque terminou cravado aqui. Vocês não me conhecem. Eu sou famoso por esse motivo aí. Então, aqui, ó, é F de faca, aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó, 1,01, aqui, ó, binário. Então, como é que a gente faz essa conversão aqui, ó, para decimal, usando essa estratégia aqui? Vamos pegar essa estratégia agora, tá? Então, aqui, ó, vamos correr aqui, ó, pegar aqui, ó, o Nzinho aqui, ó. Aqui, ó. Então, aqui, ó, o N aqui. Vamos quebrar a página aqui, ó, que ela está atrapalhando aqui, ó. Inserir, quebra de página. Mouse não está funcionando aqui. Então, aqui, ó, N é igual a 2. Então, aqui, ó, 2 elevado a N, 2 elevado a 2, então é 4, 2 elevado a N é igual a 4 aqui. Agora aqui, então, o E inteiro, F inteiro aqui, ó, é 101 binário. Então, já está aqui, né, ó. Já está aqui, ó, que nós já tínhamos feito aqui, né, ó. Para ganhar tempo aqui, ó. Então, está aqui, ó, o F inteiro. Aqui, ok. Então, F, aqui, ó, é o F inteiro
é dividido por aqui 2 elevado a n aqui, ó. Aqui. Então f é o f inteiro que é 5 dividido por 2 elevado a n, que é 4, né? 2 elevado a n aqui está 4 aqui, né? Então faz na calculadora, quanto que dá 5 dividido por 4? F é? Quanto? 1,25 aqui, ó, decimal. Então, aqui, ó, isso, então, isso daqui, ó, já é a resposta. Aqui, ó, resposta. Isso daqui também é a resposta. Okay? As duas formas são válidas. Okay? Então, na próxima aula, a gente já começa aqui fazendo um exemplo ternário para isso daqui. Não, viu? Não, eu deixei na forma do vídeo, porque senão os caras não assistem o vídeo. Porque é importante ouvir a minha voz, a minha explicação, entendeu? Porque se eu mando o PDF, a turma, não vocês, tá? Mas a turma, por motivo de preguiça, não vão assistir o vídeo, vão pegar só o texto, e aí pode ter um entendimento errado do assunto, entendeu? É por isso. Mas então deixa eu parar aqui a gravação. Então quem está assistindo aí a gravação aí pelo YouTube aí, valeu, até a próxima e fui.